agência de notação financeira Standard & Poor's decidiu manter no ranking Cabo Verde no B, abaixo do nível de recomendação do investimento. Isto mesmo numa perspectiva de evolução estável, com a guerra na Ucrânia a prejudicar a recuperação orientada pelo regresso do turismo ao país. A recuperação económica pós-pandemia em Cabo Verde está agora ameaçada pelos riscos indiretos associados com a guerra na Ucrânia, em particular o aumento da inflação e o custo dos combustíveis, que podem prejudicar as perspectivas do turismo e levantar pressões nos custos do lado da oferta, escrevem os analistas da agência de notação financeira. Na nota que dá conta da manutenção do rating em B- abaixo do nível de recomendação do investimento, a Standard & Poor's escreve também que a negociação de uma possível moratória ou alívio de uma parte da dívida bilateral a Portugal não vai ter impacto no rating, porque além da dívida oficial não é esperada que quaisquer obrigações relativamente à dívida comercial sejam afetadas, não havendo portanto um impacto na capacidade de pagamento do país aos investidores, o principal foco das agências de rating. Relativamente ao cenário macroeconómico, a Standard & Poor's prevê-se um abrandamento do crescimento para este ano, tendo revisto a previsão de 5,5% para 4% este ano e uma média de 5% de 2023 a 2025. Além disso, estima que a dívida pública, cuja parte externa chegou a 2 mil milhões de dólares em 2021, continue acima dos 100% do produto interno bruto, registando uma média de 103% até 2025, uma das mais elevadas na África subsaariana. De uma forma geral, justifica que o rating sobre Cabo Verde está limitado pela economia concentrada do país, baixo produto interno bruto per capita, elevada dívida pública e posição externa vulnerável, escrevem os analistas, concluindo que, por outro lado, esta análise é mitigada de alguma forma pela forte percentagem de financiamento concessional, maturidades de pagamento longas e forte relacionamento com os doadores.